save him. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Slinging on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, not till it hurts. Dehydrated burst till I'm in a hearse. Oh! High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft, you can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot, you got one life. Better pop off, what do you like? Make a dream job, no 9-5, no main boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you never gonna be me. The only way what I'm doing ain't easy. But it ain't safe from the people who see me. A realização desse conteúdo é graças aos nossos parceiros DVDmall. Utilizando o código DG20 no site, você tem desconto de 20% na compra de qualquer software, incluindo o Windows 10 Professional original, por um preço inacreditável. Além de ativação rápida, você tem várias formas de pagamento, inclusive Bitcoin. Bem-vindos ao canal Detonando Greek, esse é o Hard Tech. Aqui a gente dá uma escovada de bits, ouviu, né? Que a gente vai escovar beats hoje, Project Acoustic da Microsoft, que a gente tem bastante coisa pra falar. Aliás, já falamos sobre esse fulaninho faz um tempo aqui no canal, e hoje nós implementamos, testamos e vimos na Unreal Engine 5, que foi tudo que você ouviu aí com a escala de frequência de AIDA Audio, pra você verificar todas as variações. Cara, tem muita ferramenta de tecnologia, inclusive ferramentas que estão tendo um processamento em nuvem, que é o caso do Project Acoustic, que processa na nuvem Azure. Cara, tem muita coisa pra falar sobre isso, então é importante desde já que você deixa o like, se inscreve no canal, compartilha essa informação, e compartilha de verdade, deixa o like de verdade pra você dar o apoio de verdade e a gente continuar trazendo esses conteúdos. Também tem o valeu aí, que você pode mandar uma força, um salve para o canal, e ajuda demais, ajuda incomensuravelmente. Simbora então falar desse carinha. Bom, tudo que você ouviu aí da nossa intro, que nós colocamos uma música que é do próprio YouTube aí, e você verificou a reverberação de frequências durante todo o ambiente. É disso que se trata, basicamente, entre outras funções, o Project Acoustic. Trazer, através de um processo em nuvem, um mapeamento de toda a cena, levando em consideração todas as malhas 3D. Nós estávamos num ambiente que parecia um ginásio, esse daí é um jogo que é disponível na Unreal Engine 5, e ele basicamente reverbera bastante, mas ele existe materiais, ele tem profundidade, porque, como você viu na cena onde nós vamos para baixo ali das escadas, nós temos uma cúpula de vidro, onde o vidro é um material que vai absorver certas frequências de áudio, então ele vai ficar mais abafado o som. Andando um pouquinho mais para frente, você viu que nós tínhamos uma cúpula também, mas não tinha nada, ou seja, toda a frequência de áudio cá em cima dele. A ideia básica do Project Acoustics é isso: mapear e trazer ultra realidade sonora com uma reverberação mais realista sobre as frequências de áudio que são captadas no jogo, que são transmitidas no jogo. É importante dizer desde já que isso não é necessariamente o áudio 3D do PlayStation 5 ou até mesmo o Dolby Atmos. Esse áudio que nós trabalhamos na Unreal Engine 5 para trazer para vocês, processados pelo Project Acoustic, ele necessariamente poderia ter aí mais uma outra camada que auxiliasse na distribuição dos canais onde ele vai envolver essa atmosfera sonora. A ideia aqui é pegar esse ambiente 3D e, usando a mesma tecnologia que se usa para sistemas de iluminação global, com ações de reflexão, difração e todas as camadas de física sobre uma frequência, empregar isso na origem do áudio. Os resultados são muito positivos e a simplicidade de implementar isso é de forma assustadora. Eu vou mostrar para vocês aí, por trás de toda essa experiência, como é que
na teoria, deveria ser a implementação. Vamos dar uma olhada, é claro, isso não tem fins de tutoriais, mas é que para que você conheça. Nós estamos na Unreal Engine 5, a gente vai lá nas propriedades da ferramenta. Tudo começa quando a gente seleciona as malhas 3D, as estáticas, as móveis. Nós também temos landscapes e outros objetos da cena, inclusive até mesmo a parte de navegação, onde o player está aí se movimentando na duração da cena. O próximo passo é super simples, é o material, que aí é a cereja do bolo. Por exemplo, eu cliquei nesse DG Matte, que é o material do nosso logo que está aí na cena, e você vê que clicando abaixo a gente consegue entrar no material que é conectado a uma textura. Esse material, teoricamente, seria metálico, então a gente configura ali com o material metálico. Esse ponto é muito importante porque o material se repete em vários objetos 3D de um jogo. Então você não precisa configurar item por item, você seleciona a malha e você vai lá e muda o material. É como se fosse na vida real, você quer criar uma caixa, ela vai ser de madeira, de ferro, de aço, de plástico, o material que você usar vai influenciar nas frequências de reverberação de áudio, tanto que ele absorve ou tanto que ele não absorve. Existem alguns padrões pré-computados, mas você pode até mesmo modificar. Depois você vai para a sondagem, né? Então você vai estudar e verificar quantos objetos precisam ser calculados essa sonda de frequências de áudio. Depois disso, que é um processinho que demora um pouco, ele vai dar o número, você vai na guia do Azure e você vai lá e configura a sua conta, e a parte de baixo escolhe qual é o tipo de máquina que você vai usar de hardware e quantos nós dessa máquina você vai utilizar. Por exemplo, nós temos aí mais de 12 horas em um nó só. Se nós colocarmos ao máximo, a gente diminui a etapa de trabalho para um minuto. Feito isso, ele vai lá, processa, depois ele te devolve esse arquivo data, e esse arquivo data você conecta ele no seu objeto de áudio, a fonte de áudio, a sua caixa acústica, como você está vendo aí. Tudo isso eu quis mostrar para vocês, para mostrar realmente a facilidade. Muitas das tecnologias que estão sendo desenvolvidas e disponibilizadas para os jogos, elas contêm essa facilidade. Portanto, está ficando cada vez mais difícil para a indústria de games desenvolver coisas mais obsoletas, porque nós temos muita facilidade. É claro que envolve um custo com a nuvem Azure, mas é claro, é óbvio, é lógico, que isso para um estúdio de mainstream ou até mesmo AAA não é absolutamente nada. É claro que todo esse processo que eu falei bem rápido, parece super simples, empolgante, delirante, no entanto também dentro de um processo de um jogo inteiro, com uma cena mais detalhada, com mais materiais, existe toda uma complexidade envolvida. Mas o fato é que é processado em nuvem todo o cálculo da cena, todo o cálculo do seu ambiente 3D, devolvido como deve ser colocado, e você só acessa e configura parâmetros para você conseguir ter um áudio realista dentro do jogo. Tudo isso é muito legal e bacana, não é? É isso aí, cara, muita tecnologia. Aliás, esse carinha aí não é exclusivo do Xbox em si ou do PC, ele é multiplataforma, isso é um processo de desenvolvimento, então ele poderia estar no PlayStation, pode estar no Nintendo Switch, inclusive, em todo local que se queira colocar a plataforma Project Acoustics. Agora você conhece mais uma tecnologia e testada na Unreal Engine, que ficou mais fácil do que era na Unreal Engine 4. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha essa informação. Eu sou o Gotikoz e até a próxima.